YouTube, tudo bem com vocês? Sou o Gabriel e hoje eu vou estar jogando aqui Bebê Rance 2 para mostrar algumas passagens secretas. Cadê o meu boneco aqui? Algumas passagens secretas, porque eu sei que hoje em dia tem gente que está começando a jogar o jogo agora e não sabe onde fica as passagens secretas. Então hoje vim aqui para ensinar vocês, então mete o dedão no like e bora pro vídeo. Bom, então bora pro vídeo. Então, o primeiro mapa que a gente vai aqui é esse mapa aqui que eu não sei o nome dele. Praticamente não sei o nome de nenhum mapa. Mas é um mapa que tem esse barco aqui afundado, né? Me esqueci de mostrar, a primeira passagem secreta tá ali. Calma aí que eu já volto com vocês. Voltei aqui, a primeira passagem secreta está bem aqui, ó. Ixi, o ET apelão vai teleportar. Ó, não sei se dá pra ver muito bem, mas tem uma rampinha. Ai, mato. Aqui é uma rampinha bem escondidinha, né? Vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Não faz isso, pirata. Ai, pirata, filho da mãe. Opa! Ali, ó, tá vendo? Opa. Ali, ó. Aqui é uma rampa que vai te levar diretamente pra lá. Rapidão, né? Tipo, não deu pra mostrar aqui, né? Porque esse ETzinho apelão, né? Veio aqui. Já vou soltar o poder, até porque eu não sei porque eu ainda vou estar guardando ele. Ele não tá servindo pra nada. Deixa eu soltar nela, solta de novo. E solta de novo. Aqui, ó. Quase esqueci. Ó, depois desse você ir nesse pirata, você vem pro lado de cá, que vai ter essa rampa que vai te levar pra outra passagem secreta aqui, ó. Depois dessa rampa aqui, ó. Deixa eu marcar pra vocês. Onde o pirata tá pulando ali, ó. Então você pula na rampa e você vai vir diretamente pra cá. Vocês viram aí que eu acabei de pular na rampa, né? Então é essa só a passagem secreta. Eu mesmo sabendo que eu não vou ganhar primeiro, bora pelo menos chegar aqui, né? Mesmo sabendo que eu não vou chegar em primeiro. Pelo menos em segundo, né? Chegar em quinto? Terceiro? Será? Não, quarto. Mas também, né? Fazer o que? Você ter apelão aí, né? Trocou de lugar comigo. Então a próxima passagem secreta é desse mapa aqui, ó. Logo na foto já tem a passagem secreta. Então bora lá pro vídeo. Pro vídeo não, bora pro mapa. Pronto, já tô aqui nele. Já pulei a tela de introdução ali. Já tava com medo, pensando que eu não tava gravando o vídeo inteiro e eu falando sozinho aqui. Voltando. Então, a primeira passagem secreta aqui, ó, me lembrei agora. Está aqui, ó, bem no comecinho aqui, quando você for, tem essa passagem secreta aqui, ó. Dá licença. Olha, tá vendo aquela rampa de baixo? É uma passagem secreta. Ó, pode ver que eu vou pegar agora. Viu? Aí você vem aqui e os poderes que estão lá em cima não vão conseguir pegar em você. Isso é bom, isso é maravilhoso. Logo a próxima passagem secreta são 3 aqui, galera. Bem aqui, ó. A menina acabou de pegar. Ó, tá vendo? E basicamente nessa parte, quando você sair dali, você continua reto que vai ter aqui, ó, essa rampinha. Deixa eu marcar pra vocês. Entendeu? Bora. Aqui, ó, tá vendo? Aí aqui, aqui tem outro. Deixa eu ir um pouco pra frente. Aqui. Ó, tá vendo? Uma rampa. Eu vou tentar pegar aqui, né? Mesmo sabendo que eu já tô todo atrapalhado.
Não vai dar. Agora essa é uma pessoa secreta. Bom, por enquanto. E basicamente só essas pessoas secretas que tem. Então, se gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal. E bora dar um corte no vídeo. E quando eu chegar lá na linha de chegada, eu volto com vocês pra você ver em qual posição eu cheguei. Bom, galera, não deu muito aqui, né? Eu cheguei em segundo. E o sapo, que também tem a roupa modificada, que era pra ser a coelhinha, chegou em quinto. E eu cheguei em segundo. Então, faça pra ser secreta de hoje em dia. De hoje, né? De hoje em dia. Tô falando tudo errado nesse vídeo. Então, faça pra ser secreta. Espero que você gostou. Se inscreve no canal, deixa o like e tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Fui! No grave pesado, novinha descendo na 4x4. Welcome to the